Ganda mo din. Medyo bobo. No, bring the kwele. Pipo. Ako, revive. Ang mga espiriso ko. Kapitaw. Mirta si Rich con todo. Escapa não, fica aí. Fica aí. Mude. Fica aí, fica aí. Doido. Ai, escapei. Não, aí não. Ele não gosta que pegue na base do rabo dele. Ele odeia. Aí ele ficou virando pro lado, pro outro, um lado, pro outro. Oh, meu Deus. Pega ele, Bel. Pega ele. Você acha que eu tô... Teve uma vez que ele me abraçou assim, minha mão. Aí eu levantei ele, foi até aqui. Essa altura aqui com ele. Ele tá muito fofo. Deus. Ele ficou mordendo o pau na mão. As cosquinhas. Thank you.